sobre o É, livro. sempre vai ter gente diferente, né, Francisco, né, Fátima, né, Giovanna? Na verdade, os padrões vindos da religião, as religiões, elas continuam a repetir esse padrão hétero. Então, quem se mantém há 600 anos atrás, 2 mil anos atrás, 5 mil anos atrás, desde que começou a escrever a Bíblia, nunca vai mudar. Mas isso são dogmas religiosos. A sociedade sempre vai ter as diferenças. Eu acho que a grande é a luta é apenas pelo diferença. Respeito às diferenças, né? Equivalências, Se respeite, né? Porque não é igualdade na totalidade, isso. equivalências, né? Para cada situação, muito, né? E o livro, Uma História de Amor? Foi quatro mãos? É para Quem ajudar a decidiu? Giovanna a fazer a personagem dela. A gente Aliás, eu escreveu. quero o livro, por favor, tá? Claro. O laboratório para ela, né? É o Achei laboratório, incrível. é o testemunho da gente, né? Esse um Eles ano. vão criar um testemunho na dramaturgia, na ficção. Mas exatamente pelo mesmo motivo que você falou aí, Francisco, a gente fez o livro para que as pessoas vissem que duas pessoas, sejam elas do mesmo sexo ou não, a vida em casa é muito parecida. E as questões humanas são de acordo com cada um, como vive, com o que quer, o que deseja, o que sonha. E nós sonhamos mudar o mundo, então resolvemos, não só depois do Instagram, do impacto do Instagram, que foi muito legal, assim, que foi muito bom para a sociedade, foi um ato político, veio o livro para ser o segundo Instagram, né? Para quem teve dúvidas da nossa postura e tomando a comunicação para nós mais uma vez. Para não deixarmos somente ser interpretadas por outras pessoas, por jornalistas e tudo maravilhoso, Mas se mas você que pudesse falar, nós contassem o que você vê que viram. um ícone delas é o beijo na boca. Essa história do beijo na A gente boca, anda se beijando na vocês. boca toda hora, por isso que eu tava aqui. Sensacional. Aí ela corre, Daqui a assim, pouco ela vai pedir aqui, toda vez ela beija. corre, porque ela morre de vergonha. Morre de vergonha, mas em qualquer lugar mesmo, em casa, assim, sabe? Aí outro dia a gente tava no aeroporto, aí vai. E ela Daqui foge. a pouco eu dançando, eu volto aqui e dou um beijo. Ela fica distraída. Se eu tiver distraída, ela. Ah, é, se não. Você sabe que aquela foto do Instagram que está na capa do disco, está na capa do livro, foi eu A gente tentando mostrou. beijá-la lá em Óbidos, em Portugal. Eu tirei uma foto nossa para nós e ela não. Para Não, você ver, então, como eu ainda é digo, você difícil. não é, Beijo, sabe o que é? beijo. Qualquer foto, apontou a câmera para ela, ela tá do meu lado, ela vem me beijar na boca, eu não sei o que é isso. É algum trauma de Não, não. infância. Olha aqui, ó, pode deixar comigo que eu vou desmistificar o mito do beijo, então, na novela. Olha, você me deu um ótimo gancho então, para a gente celebrar, Vocês então, com podem treinar, música. vocês duas. Ah, tá. Tá bom. Eu não É sou atriz. lindo, né? Não, Lindo. você é Sim, mas eu não sou Ah, atriz, é né? lindo aquele Bailarina. primeiro filme de Almodóvar, maravilhoso com agora me faltou o nome do. Vai cantar, amor. Isso. Alguém tem que mandar, São gente. dois homens, é a coisa Exatamente, mais Malu. linda, né? Alguém tem que mandar essa Já mulher. Eu sabemos quem tentei, é. Não mas sou eu, não. Já sabemos quem é.